Apertou o câmbio. Que isso? Ele já entrou e ligou o carro, viado. Ah, ele tá abrindo a capota, viado. Tá chovendo, mano. Se não for pra roncar, eu nem vou. Pô, é, mamão. Se não for pra roncar, eu nem vou. Tá chovendo, mano. Foda-se, oxe, nós tá de conversível, cara. Vai de chapéu, tá bom? Você é Pariu. louco? Que pariu, viado. Tô bravo.